São 9 horas e 29 minutos. Deixa eu chamar a Olívia Pereira primeiro. Posso chamar a Olívia, direto dos estúdios da Tati TV? Ela tem informações sobre o Museu Casa de Portinari. Olha, muito bacana você conhecer, fazer uma visita, fazer um tour pela Casa de Portinari. Casa de Portinari mesmo, onde ele viveu a infância aqui em Brodowski, que agora é um museu muito bacana. Acompanhe com a gente. Bom dia. Olá, um bom dia, Albi. Um bom dia para você que está acompanhando a gente aqui pela Tati TV e também pela Rádio 79. Alba, o conjunto de afrescos pintados por Cândido Portinari, na casa onde ele viveu durante a infância e a juventude em Brodowski, vai ser restaurado. O edital de licitação das obras será publicado em julho, mas o local onde hoje funciona o Museu Casa de Portinari estará fechado para a visitação já a partir desta sexta-feira. Segundo a assessoria da Secretaria Estadual de Cultura, durante uma inspeção, especialistas constataram que a tinta está se desprendendo das paredes. O laudo não afirma com exatidão as causas desse problema, mas indica que a presença de pessoas nos ambientes dos afrescos provoca mudanças bruscas de temperatura que acabam afetando as pinturas. De acordo com a Secretaria da Cultura, não há prazo para o início da restauração. Alba. Oi, Olívia, muito obrigado por suas informações, hein? Você volta daqui a pouquinho aqui com a gente.